Salve, salve rapaziada do canal Tuca Motors. E aí, tudo bem com vocês? Antes, não deixe de se inscrever no canal e dar aquele like. Então vamos ao vídeo. Rapaziada, é o seguinte, eu tô com uma Bros 160. É o mesmo motor da Titan 160, entendeu? Se tá com sintoma que o seu motor tá fazendo um barulho estranho, quando reduz a marcha, quando engata a marcha, quando passa uma lombada, ou quando você vai subir uma subida, tá um barulho meio estranho, barulho, parece que tá quebrando o câmbio dentro do motor. Bom, eu vou mostrar pra vocês o que é o defeito. Como vocês podem ver, eu tive que abrir o motor inteiro. Tive que abrir a parte de baixo, né? Tive que abrir a parte de cima, tive que abrir o motor inteiro para poder trocar essa peça. Galera, é uma peça tão simples, tão simples. O rolamento de embreagem, galera. Esse lazarentinho aqui, ó. Esse rolamento aqui, ó, ele estoura. Aí ele fica jogando. Aí quando você reduz a moto, quando você gata a moto, ou quando você vai subir uma subida, uma lombada, faz um barulho meio estranho, um barulho que parece que tá quebrando o câmbio dentro do motor. Aí você abre o motor inteiro, aí você vê o rolamento estourado. Esse aqui estourou, tá com folga. Já era. Ó a folga dele, ó. Ó. Viu? Esse aqui é o rolamento novo, né? Já vou montar já. É o rolamento de embreagem, galera. Ele vai aqui, ó. O detalhe é que esse rolamento você não consegue trocar pro lado da embreagem. Se conseguisse trocar pro lado da embreagem, ia ser filé. Você tem que abrir o motor inteiro, rapaziada. Para abrir o motor inteiro para trocar, ó. Ele vai encaixar pro lado de dentro, ó. Vai lá, encaixado certinho, né? E vai umas travinhas aqui, ó. Então, galera, a mão de obra que dá é demais. Sai mais caro a mão de obra do que o rolamento. Olha o trabalho que dá. Abrir o motor inteiro, arrancar do quadro. Não é simples não. Infelizmente esse é um defeito que a Honda tem, que não conseguiu ainda resolver esse problema. Por quê? Porque o esquema deles lá, sei lá qual BO que é. Mas poderia fazer igual a Titanzinha 99, Titanzinha até 2008, com o rolamento que vai aqui na embreagem. É um rolamento bem maior, é um rolamento desse tamanho assim, ó, bem grandão o rolamento. Aí o detalhe, o rolamento mais resistente vai aguentar mais borrachada. Aqui, por ser moto nova e tal, os caras fizeram um rolamento pequeno. Infelizmente, com o tempo não aguenta. Mas tá aí, galera, mais um vídeo pra vocês. Se você tiver com esse sintoma, meu irmão, corre pra oficina antes que estoura o câmbio. O câmbio aqui, se estourar, patrão, sai mais caro. Então tá aí mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe esse vídeo aí com a galera aí, rapaziada, né? Para divulgar o pessoal aí, ó. Se tiver com esse sintoma, cola na oficina, que é certeza que é esse rolamentinho aqui, ó. Beleza? Valeu, muito obrigado, tamo junto e até a próxima, se Deus quiser.